Tu acha que dá mó valor na risada de ladrão, tá ligado? Salve, salve minha galera do canal! Thiago Melo B aqui, galera, vai começar mais um vídeo pra vocês aqui do canal. Galera, a parada vai ser o seguinte, mano. Vai ser... Teve aquele vídeo da guerra do macarrão, eu e o Léo. Agora vai ser guerra de ortiga, mano. Te liga. Olha a ideia brilhante. Tá aqui o anão. Não. Tô aqui com os israelistas que vão participar. Eu já lhe rabei. Já me enrabaram. E já lhe enrabou. Tô aqui, vamos... A parada vai ser o seguinte, galera. Cada um vai pegar um galho de ortiga. Vamos ficar vendado, tá ligado? O câmera aí é o pro, de prova aí, que vamos tá todo mundo vendado. E vamos ficar se passando ortiga, tá ligado? Pra quem não sabe, essa planta aqui, mano, se tocar em ti, fica assim, ó. É uma toxina forte, ela. É, ela... Ela coça. Coça muito mesmo, dói o caramba, tá ligado? Pra quem sabe aí... No final vai ver como vai ficar, a gente vai ficar. Então aí. Vamos lá. Como tu é o menor, não? Esse aqui é o teu. Não, pô, não. O quê? Tá bem Israel, já tô língua, galera. É, Líbano. Não, porra nenhuma. Não, eu vou escolher um. Peraí então. Bora dividir direito. Ai, mamãe. Aí tu é maiorzão, né? Por quê? Não, espera aí, bora vendar os seus olhos, né? Tenta vendar o rosto de vocês pra não pegar no rosto, né? Eu vai fazer marcação? Não. Tem que vendar, é de olho fechado, cara, mano. Não é assim, não. Tô falando assim, que é assim. Não, tem que tirar direito aí. Deita lá de baixo. Não tá pra ver não, daí, é fresca. Não dá. Olha aí, que coisa assim, mano. Ele tá vendo, velho, assim desse jeito. Tô não, tá fresco. tá vendo, não, Léo, ó. Faz direito aqui, pô, faz direito. Léo. Vai, não. Léo, assim, Léo, ó. A blusa assim, ó. Assim não, Léo, porra, vai querer. Porra! Puta que eu vou ter que te vendar mesmo. Peraí, tá aqui. A mesma coisa que eu tô fazendo aqui, ó. Tá, mas não é assim, deixa as coisinhas aqui, ó. Ui, isso aí não era a mesma coisa. Não. Não. Vai, venda aí vocês aí. Cadê meu pau? Não, é sério, galera, vamos vendar o olho pra ficar uma parada. Tá pro olho, não? Já? Pode começar? Pode ir. Vai. Valendo. Já vamos bater na parede. Tá correndo. Volta. Qual foi? Volta. Tá olhando. Vamos fazer assim, peraí. Ai, cara. Não, olha aí, ó. Vamos fazer assim, ó. Não, cara. Quem estiver olhando vai pegar a punição. Os dois vão ter que encostar o xing quem estiver olhando. Eu não. Mas você tá olhando. Não tô olhando, não. Você tá assim.
Pula, ponta aqui, vai. Ele tá olhando. Não, eu vou ficar de olho aqui. Vamos fazer o seguinte, eu vou ficar de olho. Vocês vão ficar ali no meio. E não pode dispersar, não. Vai. Não, tá gostando pra galera. Já, eu só vi um monte de cada um já. Bora, não tem ninguém, não bate, cara. Deu sim. Tem não. Foi tudo Léo. Bora, tá tudo novo. Bora, tampa. Bora. A punição é essa, quem estiver olhando, viu? Não, eu já vou olhar que vou avisar. Bora, caramba, bora logo que aí. Ai, cara. Ai. Já? Não. Bora, meu. Ai, quebrou minha ortiga.